Fala, galerinha. Então, aqui é o Lucas. Hoje é mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô fazendo um vídeo sobre as coisas que eu faço. O que eu vou fazer direitinho pra ficar igual aqui, né? Então, aqui já tem uma coisa. Eu vou ganhar a primeira noite com sono. Aí eu vou para a segunda noite. Eu não fiz isso. Então, galera, já deixa o seu like, se inscreve, ativa as notificações. Então, vamos bater uma meta de 10 likes. Vamos bater uma meta de 10 likes. Passando aqui com a câmera, gente. Que eu gosto, né? Então, gente, vou deixar o like, né? Hello. Se inscreve no canal. Que tem uma força na boca. Que é aqui. Essa pizzaria do Chip Trap, do Fred. Meu Deus. É muito grande. Nem dá pra ver esse final. Foi a parte 1 do espaço que eu vou tentar passar. Gente, trouxe pra mim, se eu sou mesmo, eu parei de viajar. Aí eu fui pro próximo vídeo, tá, gente? Tá muito difícil pra eu achar. Eu sou 3 da manhã. 4, 5, 6. Eu tô soltando. Aqui. Gente, tá difícil aqui, ó. Já são 2 minutos que eu tô gravando. Só falta 2 pra eu ganhar. Pra ir pra segunda noite. Pra segunda noite é mais difícil. Mais difícil que tem o Chip Trap, gente. O Chip Trap. Vai ser mais difícil que é mais complicado. Aqui, deixa eu ver aqui. Acho que é melhor. Vamos ver aqui por enquanto, então eu posso ficar com o jogo aberto, né? Gente, eu já ganhei, né? Que eu já sou um mito, que vocês já sabem. Gente, eu já ganhei nessa noite, eu quero ver. Gente, tá difícil de jogar. Tá tudo parabéns. Hello. Gente, tá difícil aqui. Conseguimos. Gente, conseguimos. Zeramos. Então, galera, chegamos no final do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo foi muito legal. Até o próximo vídeo de FNAF 3. Fui. Tchau. Falou, gente. Ainda fui embora, não. Porque eles conhecem as pessoas que estão bem. Passem por. Só ver, gente, ó. Essa parte eu queria que vocês vissem, que vocês nunca viram. Então, até o próximo vídeo. Fui!